É Rocket Espera aí, Launch. eu estou tipo para ouvir-te um pouco bugado. Não faz mal. Não mais chama retro. Não. Ok, bora lá. Sem bots, 1v1. Ah, pera, tenho que pôr isto para a Europa. Vai então procurar uma partida privada para azul. Uou, isto é estranho. Ah, agora vou para o copo, tem que ser para a laranja, porque não tem ninguém. Eu não acredito que vou já ser um gol. Não, eu odeio este mapa. Aqui este mapa tipo eu não lego e assim posso jogar confortável. Eu também não leio. Claro que não. Portanto, por isso estou confortável. Ih, que põe, viu? Estás a brincar com a bola? Não podes brincar com a bola, eu posso. Peraí, tu estás a gravar já? Há muito tempo, sabes? Sai. Ai. Onde é que eu estou? Onde é que já está? Ai! Olha lá! Quem te fez a épica? Oh, obrigado, Arganassa. És meu amigo, não marcaste o outro. Ah, deve me Não. empurrar ou quê? Eu não te conheço. Não, não podes marcar. É, não? Este vídeo é meu, Não. eu tenho que ganhar, sabes? Eu Oh! sei. Um golo! Aí eu vou, tipo, do nada, não sei porquê, numa rampa qualquer. Oh, este domínio baixou. Golo. Joga menos! Estou a exagerar. Joga menos. Eu sei, joga menos. Sabes que eu sou noob. Viste? Outra criança ganha-me 3G. Calma, ganha Ganhei 2G. não, porque ainda não acabou, posso perder o jogo, sabes que podes dar o comeback. Só que isso de comeback não é real, pronto. Fogo! Acho que eu se estivesse a gravar outro vídeo com outra pessoa, depois já tinha. Já, essa pessoa já tinha aziado. Tu nunca Era. azias, pois não? Ah, azias sim. Não. Já, azio, mas é só quando no CS estou a jogar com o Silver 1, porque eu sou Silver 1 e sou noob e pobre em todos os jogos. Já. Olha agora a voar. É, foi. Deixa eu ficar bastante confuso. Arganassa, joga! Seu noob! Estou a andar, calma. Joga! Calma, Zé. Não! Vou levar 8-0. Isto agora é triste, eu acho que eu não Yeah, quero pronto. gravar um vídeo de Rocket League. Bora! Bora! Vai lá! Bora, ok, calma. Ah, fogo, vai ser gol. Fogo. Acho. Não. Eu estou a deixar ganhar. Eu sei. Estás a Tu não gravar. foste pago nem nada. Isso não se conta, Firebrand. Tem olha lá quando é que vais aos 20€. Hã? A gente Quando é que vais aos depois. 20€? A gente depois ajusta as contas e tal. Olha, consegui acertar na bola, milagre! Não! É o turbo novo, é o turbo novo. A culpa é sempre dar uma coisa, né? É o turbo, não? Estás habituado ao turbo. É o turbo. E parece, achou! Achou no cruzamento! Cruzou! Foste para dentro da baliza, tipo. Ai! Porquê é que eu não consegui acertar na bola? Ui! Bum! Ai! Bem, isto que está a ficar bastante interessante. Ya, 12-0. Oh, bateu na barra! O que é que eu mostrei? Pera, ok. Ah, o que é que estava a fazer a Desculpa, velocidade de mestre aqui? Ele pagou também. Desculpa, desculpa. Sério? Eu prometo que. Eu vou marcar lá para o gol. Ah, Gol foi. no último segundo, gol no último segundo. Será possível? Vai-me, olha, vou ficar no chão. Ai! Ai, arganaste, não há bug! 3-0. Ah, posso fazer publicidade no meu canal? Podes. Subscrevam e deem views. Porque sim. Pronto. Vai nada. Pronto, ok. Vamos embora. Já vamos. Então, tchau.